Olá pessoal, estamos iniciando mais um vídeo aqui no Coluna do Futebol em Forma e hoje iremos falar sobre as contratações do Juventude Samas. O Juventude Samas que vem se preparando para disputar o restante do Campeonato Maranhense e estrear pelo Campeonato Brasileiro da Série D. Mas antes de tudo, quero informar a todos vocês que este vídeo é um oferecimento de Fibraço e DG Esportes, empresas parceiras que acreditam no projeto Coluna do Futebol aqui no YouTube e em todas as redes sociais. Então, roda a vinheta. Galera, é o seguinte, o Juventude Samas segue qualificando seu elenco para a disputa do estadual e o Campeonato Brasileiro. Até o momento, tivemos acesso a 5 nomes que estão chegando para reforçar a equipe do Juventude Samas. São eles, o zagueiro Betão, 28 anos, 1,90m, o zagueiro já teve passagem no futebol maranhense vestindo a camisa do Motoclube e do próprio Juventude Samas. Seu último clube foi a Patrocinense de Minas Gerais, clube que disputa o Campeonato Mineiro da Série A. Outro zagueiro que está chegando é o Anderson Alagoano, 28 anos, 1,82m, já teve passagem no futebol maranhense defendendo as cores do Maranhão Atlético Clube. Seu último clube foi o Bragantino do Pará. O volante Vitor Salvador, 25 anos, 1,84m, estava no Guarani de Sobral, é outro reforço que vem chegando para defender as cores do Juventude Samas. Ao lado dele vem chegando o alemão, volante de 32 anos, 1,76m. O volante tem passagens por Ituano, Botafogo de São Paulo, Globo de Natal e seu último clube foi a Patrocinense de Minas Gerais, juntamente com Betão. E para o setor do meio campo, setor de criação, está chegando o volante Neto, 22 anos, 1,72m, o meia que se destacou no Campeonato Maranhense, defendendo as cores do Pinheiro na temporada 2019. Seu último clube foi o Sampaio Corrêa. E muito se fala sobre o centroavante Ulisses. O centroavante Ulisses foi especulado lá no Juventude Samba de São Mateus. Tentamos contato com as duas partes, o Juventude negou, não tivemos êxito em contato com o centroavante Ulisses, mas fica aí a nossa ressalva que o centroavante Ulisses pode estar chegando também no Juventude Samas para ser o homem de referência da área, o homem gol do Juventude Samas na temporada 2020. É isso aí galera, chegamos ao final. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha com seus amigos, se inscreve no nosso canal, dá essa força para nós aí, porque estamos nesse projeto de corpo e alma. Valeu, forte abraço.